Luto em uma das maiores igrejas evangélicas do Brasil nesse domingo 17. Morreu o apóstolo Rinaldo Luiz das Seixas Pereira. Ele tinha 52 anos de idade e era o fundador da igreja Bola de Neve. Igreja que sempre foi muito famosa por seus fiéis, adeptos de esportes radicais. Rina faleceu infelizmente voltando do interior de São Paulo para a capital, na região de Campinas. Ele estava junto com o grupo Pregadores do Asfalto, um clube de moto da igreja, quando sofreu o acidente. Ele chegou a ser socorrido para o hospital da Unicamp, mas infelizmente, devido a fortes fraturas e várias costelas quebradas, ele infelizmente não conseguiu sobreviver. Rina ficou mais conhecido nos últimos meses, depois que foi divulgado várias brigas com a sua esposa e também com o seu enteado, que chocaram e balançaram a igreja Bola de Neve. Ele informou que iria se afastar da igreja para tomar conta da família, mas isso até então não teria acontecido. Rina ajudou a igreja Bola de Neve a fundar quase 600 templos no Brasil e em outros 34 países. Há mais de 15 anos, a igreja era considerada uma das maiores denominações evangélicas do Brasil. No Brasil inteiro, com certeza, existem fiéis e seguidores, ou pessoas que já frequentaram a Bola de Neve e com certeza estão de luto nesse momento.